banda marcial do Colégio Agrícola Vidal de Negreiros, da cidade de Bananeiras. É composta por cerca de 60 componentes. Possui as cores preto, branco e amarelo. Dividida em estandarte, porta-bandeiras, comissão de frente e corpo musical. Atualmente possui como regente o senhor Robson Alexandre de Lima. Coreógrafos Juan Bezerra e Atos Porfírio. A banda marcial possui 99 anos de história. Conta com total apoio do Colégio Agrícola Vidal de Negreiros, que não mede esforços na assistência dada à corporação, proporcionando todo o suporte necessário no decorrer de suas apresentações, que ocorrem em diversas cidades dos estados da Paraíba e do Rio Grande do Norte. Atualmente, o repertório da banda é composta por vários artistas nacionais e internacionais. Com vocês, nos 70 anos de Solânia, a banda marcial do Colégio Agrícola Vidal de Negreiros. We'll be right back.
Thank you.